A CT, Companhia de Engenharia de Tráfego de Santos, prepara desde cedo as crianças para, no futuro, se tornarem bons motoristas, ciclistas e pedestres. Alunos do ensino fundamental, de primeira a quarta séries, das escolas públicas e particulares, participam de atividades no Cine Trânsito. Aulas teóricas sobre legislação de trânsito são ministradas às crianças em um ônibus adaptado. E no centro de treinamento, Dr. Gilvan Marcílio de Freitas, são realizadas aulas práticas, com acompanhamento dos professores da CT, dirigindo minibugs. A praça conta com sinalização de trânsito, faixas de pedestre, placas de regulamentação e semáforos. Já os alunos de educação infantil, do maternal à pré-escola, participam deste projeto por meio de um teatro de fantoches com duas marionetes, montado dentro das escolas. A criança, o jovem, né, ele é um grande multiplicador de atitudes positivas para dentro da família, dentro da sua comunidade. Então é uma aposta que a gente já tem há muito tempo, há praticamente 14 anos que a gente tem programas voltados para essa faixa etária, né? Agora, o foco principal das campanhas educativas da CT é o projeto Faixa Viva. A medida é uma ação permanente que visa a mudança de hábitos a partir da conscientização da população. Segundo a CT, não é apenas uma campanha, mas um movimento que resgata valores como respeito e cortesia no trânsito. Como o pedestre deve agir na campanha Faixa Viva? Localize a faixa de travessia mais próxima. Pare junto ao meio-fio. Em vias de grande movimento, aguarde a aproximação de outras pessoas para realizar a travessia de forma conjunta. Estenda o braço solicitando prioridade. Estabeleça contato visual com os motoristas que se aproximam, assegurando que eles o visualizaram. Inicie a travessia somente quando os primeiros veículos já estiverem parados, em ritmo normal. Observe a possível movimentação de motos ou bicicletas trafegando nos corredores entre veículos. Redobre a atenção em vias de mão dupla. Em vias dotadas de canteiro central, os procedimentos devem ser refeitos na segunda transposição. Nunca faça valer a sua preferência na travessia. Na dúvida, não dê o primeiro passo. O Projeto Cidadão é uma iniciativa do Jornal da Orla, em parceria com a Prefeitura de Santos, Companhia de Engenharia de Tráfego de Santos e CCEA Escola de Idiomas.